A gente fica nem. Boa tarde. Parece que é acontecendo. Menino. Pera. Pera, dê um punhóculo para Panta Meninos. Jair de Lima. Para Panta Meninos. Jair de Lima. Essa é Júlia? É um artista, Jair de Lima. Essa? É? O que combate? Identificando. Não, partilhada. Na página. Identificando. Ih, um partilhada. Com calirpa. Dentro da película, em casa, sim. Era um era sério. Espera, onde é que tem que identificar? Se desfaça e... Era um convite. Tampouco cuesta, né? Se é o que menor, mas que ele não dormiu, né? Botar a voz que nem entra ali. Boa tarde, minha irmã. Vim-lhe hoje para um assunto muito especial. Apoio a no músico Jerry de Lima, um jovem promissor, fica fascinado a ninguém, vou pegar entre o culpa, vou ganhar roxo drito ali, na terra de Elsa Maria Benício. Billy como um militante consciente do Marinha G15, um cidadão em primeiro lugar, um cidadão guinense, no caixão da política, tempo de política passa, já eleição passa, resultado contado, gosto cada 15 que se vira, normal. Suma no músicos, esse que está sem vida, sem profissão, sem carreira. Pensa tudo um ser humano, um cidadão consciente, que tem que punir nenhum de seus companheiros para estar no lado oposto, ou seja, onde for. Porque, em primeiro lugar, na altura própria campanha, não colhe de Lima na nenhum palco com na comícios de Marinha 15, mesmo se fosse a própria. Pensa que está dando ninguém é direito de condenar ninguém. Suma que você vê a minha fula, a minha independente, apesar de ser ativista, mas tem que zela para bem para nome do nosso país, do nosso terra e do nosso músicos que está levando a bandeira do nosso país para mais alto nível. Portanto, também para pedir apoio a todos os irmãos guinenses que estão na Luxemburgo, principalmente, ou nos arredores, que têm interesse, que gostam de ser nosso músico, de Lima, né? Que estão a fazer um grande trabalho para a nossa cultura guinense, somos tudo nós civis, para apoiar lá hoje nesse concerto na Luxemburgo. Pensa como ele que mata, e que furta, e que rouba, e que condena, e que ofende nenhum de nós políticos, seja que partido for. Acha como é muita ignorância, muita injustiça, muita falta de bom senso, a gente que está a fazer propaganda ali, na rede social contra o músico guinense. Tá bem? É que põe em bilhões porque acha como é muita injustiça, muita falta de responsabilidade para gente que fala como é misto seguir vida política. Oh, uma vez que eu falo com uma boa ativista é porque o misto seguir vida política de bom país. Portanto, me pensa como a maioria tem ainda reflexão para não seguir. Quer que não mexe para o país, quer que busca mexe para a cabeça, quer que mexe para o companheiro. Mal ou bem, está refletindo na nossa bandeira. Está bem, é como andam bem ali, para bem pedir apoio de tudo, não, irmãos guinenses, para ignorar propaganda de defamação, de até de invenção, de imagem que não mostraram de como que lá abandonaram no aeroporto de Lisboa. E tem mais, nem se encontrei abandonado, boca abandonado no aeroporto de Luxemburgo. E tem manga de situações seguintes, se calhar quem próprio que posta aqui foto, ou quem que manda aqui foto, se calhar ia abandonar, ou aqui tinha nesse primeiro imigração, na primeiro país que iria nele. Porque tem mil e um casos de gênero. Agora, um jovem que olha como é, e resta na população, suma me canto tempo um colha, nem um músico guinense, cá no sul não olha com olho, que resta milhares e milhares de guinense, que louca por ele pôr esse nome na lixo, não. Assim de um dia para o outro. Não. Na pedibos, eleição acabar, resultado contado, cada quem está a seguir esse percurso normal, boba seguir boa vida normal, bodixa, cada quem pega esse trabalho na área que pertence. Um bom ser humano, bom para de fama, bom para tentar pôr bons irmãos, bas. Porque Deus que está permitindo. Tudo quem que está fazendo aquilo, e quem que tem maldade, que tem amor, a si pátria ou a qualquer ser humano, se companheira, se malvareça por demais.
na conta vocês. Tá bem? Por isso que na piritura, que bom filho de Guiné-Bissau. Para independentemente de partido, ou que seja que for, que pertence, para se tem desejo de baobi, que músico para até transporta. Na cultura. Dele no país já tem mundo fora. Boba, boba, acompanhar. Boba, boba, seguir. Boba, boba, apoiar. Sou meu bom irmão, sou bom cedo. Tá bem? É isso que te simbalei. Agora, Shali Kelsa, na Bilbao, sou meu bom cedo. Elsa, não sei se você me fala também nesses alguns coisas. Vira a câmera, meu caro. Tá bem. Não é uma maneira só. Ele. Ele, Elsa. Boa tarde para você tudo. Primeiro lugar, não manda. Não manda nem mantenha apanhar, irmãos. Que sinta na. Luxemburgo. Outra cor partidária não há apoio aqui que de nós. Conhecer egoísta, tampouco conhecer ignorante. Gênesis e filho de Guiné. Acabou fazendo aquilo, irmãos. E depois manda um beijinho para a mãe Florença. Acabou fazendo aquilo. Gênesis Rima. Acabou tratar no artista em geral. Acabou tratar porque. Se não, não é. E tem mangas artistas que cantam bem a partir do PAGC. Mas nunca ninguém crucificar. Gênesis Rima nunca apoia a Madem. Vou na crucificar filho de Guinte. Pabia? Como fosse que lá? Um jovem que não buscasse vida. Vou na crucificar. Vou na chamar de nome. Assim não. Que se vergonha. Minha irmã, a minha piriama caçamã. Minha sobrinha, na Luxemburgo. Minha tudo conhecidos, minha bons pecador. Bobai, o ágio de Gênesis Rima. Nunca conselho pessoalmente, nunca olhar. Não gostar de música, apesar de que estou aqui na canta. Mas se música te entra na alma. Gênesis Rima, Elsa está com vós, amanhã e para sempre. Boa sorte. Beijo para vós tudo. Obrigado. Bom, minha irmã, a minha chefe que era Lima na Bissau. E um jovem com gosto de tudo, ele simples. Alô? Dime, dime. De boa índole. Que nunca tem nada a falar. Vale, Maria. E alguém que nunca está convivendo aquele dia a dia. Mas para que aqui demonstrar? Demonstrar ser um jovem consciente, promissor, que tem tchuada para a cultura guinense. E um jovem, de facto, com gosto de tudo dele. É coisa boa. Jerry, a missa, mãe. Com você vê que lá na Bissau gosta de boa, gosta de músicas que você fazer até para ver de cultura mesmo que você transporta, que você demonstra, que você põe no país, aliás, no país conhecido, o mundo fora, para outros países. É que põe, é dias, a gente está publicando coisas, porque se uma boa nota, a mim, a minha vida normal para. Não caixa nem aí, para a política é tempo, entre aspas, porque a coisa que minha líder está preocupada, tudo o que tem a ver com minha líder, se boa nota, nem momento e único, exclusivamente, coisa que está preocupada, tá bem? Porque política não passa de aqui fase, quando eu deixo a coisa para seguir esse percurso normal. Do resto, ela falou boa sorte, fé, coragem, tudo na cor, vem uma continua a estar rastadinte, assim que Deus nos ajuda, não continua a rastadinte. Deus se cama a mandar. Aos muros contra Irã. Deus se fica aqui. Aos muros contra Irã. Que é isso? Não quer negar. E tudo que ainda chama PPL, se acabou de esquecer. PPL é um de gente que faz isso. Não vai como na raça, PPL é um de gente que faz tio para Guiné-Bissau. Não é herói nacional, nem no ver é PPL. Tá bem? Por isso, nunca hoje nem justificativa de você estar uma raça papel, ou caraça papel, ou outro colar de raça. A mim, fula. Não é que você vê. Mas a mim, para mim, a mim guinense. A mim, cá tem raça. Tá vivendo, tá comendo, tá raça, cá tá raça, tá fazendo tudo. Tudo que a mim, cá tem, a mim de tudo. A mim guinense, a mim de mundo. É que não tá falando. Por isso, papel e raça que não no dia tem orgulho, hora própria, apoia. Porque, aliás, PPLs, não cá por falar, PPLs está na tudo que partido. PPL guinense, são uma fula, são uma mandinga, são uma fulup, são uma tudo. Coisa de raça que interessa, que importa ninguém. O que importa? E capacidade, e potência,
de nós jovens, promissores, tá bem? Com quem que se vê que é que cultura, na se vê maneira de exprimir na rede social, que é que fazer, que é que ele fazer, em prol do nosso país e do nosso músicos. Tanto jovens, como aqui antigos, ba Justino, ba Américo, tudo que músicos guinenses, tudo sem incluir lá. E na fala, tudo é músico, ora que vou atacar um só e porque vou atacar tudo em geral. Ora que vou atacar um, vou fazer conta como, vou atacar tudo que outros em geral. Esse é um cana cansa repetir. Agora, resto não deixa na boa consciência, cada que responsável desse ato ali na rede social, que é que faça a os, por vir a contra mim. Tá bem? Ora que não tem nada útil de papel. Mais vale vou ficar calado do que tentar denigrar a imagem do meu companheiro ou tentar tolar o meu companheiro. Cada quem nasce que se sorte, que se brilho, brilho ninguém cá por trás. Ele. Isso, mami. Vai falar tudo arrogância. Com política, sem política, a minha mãe está lá. Sou uma coboia. Está lá hoje, está lá amanhã, tem dia que Deus leva. Ninguém cá por trás, que é que Deus escreve. Jeris. Minha amor, minha love, forever, boa sorte, não está com bom. A nós tudo, guinense, maioria em geral, está com bom. 99,9%. Ok? 99,9%. Que 1% de ditos ativistas, que lhe é problema, levaram de trabalho fácil. Para tentar adquirir capacidade, suma, cabo, tem, dom, na boa carreira. Eu desejo tudo de bom, boa sorte, nós estamos juntos. Beijo, minha irmãs, até breve, tá? Beijo, beijo.